Eu sou o Maurício Sérgio, superintendente da Santa Casa de Montes Claros. Quero aqui informar a população que a Santa Casa de Montes Claros, neste momento em que o Covid-19, o coronavírus, está se espalhando pelo mundo, nós aqui já montamos o nosso comitê de crise. Já estamos tomando todas as medidas, todas as providências, criando os fluxos, desenvolvendo o nosso plano de contingência para melhor atender a população, para atender a população da forma mais segura, da forma mais correta possível. E ressalto que neste momento em que estamos aqui fazendo o nosso dever de casa, eu peço que a população também faça a sua parte. Não é momento de pânico, é momento de usarmos, de exercitarmos a nossa responsabilidade social, principalmente com o próximo. Devemos dar exemplo, pegar os nossos mais próximos, os parentes, os pais, principalmente aqueles com mais de 60 anos, e trazê-los para um isolamento social, somente com a distância, somente com água e sabão, somente com álcool gel, que serão os nossos maiores aliados neste momento, iremos combater de forma mais efetiva o coronavírus. Portanto, eu quero aqui ainda agradecer e já parabenizar a todo o time da saúde, à Santa Casa de Montes Claros, a todos os hospitais, a todos os agentes da saúde que estão se esforçando, estão lutando, estão se preparando para combater o coronavírus. E ressalto a todos que a Santa Casa de Montes Claros estará sempre com seus colaboradores, com seu time de guerreiros, prontos para servir. Aconteça o que acontecer, estaremos aqui, prontos para ajudá-los, você e a sua família.